Eu fiz mesmo vaso de garrafa plástica que eu já tinha mostrado, né? As cores são feitas de garrafa e o cabo de palito de churrasco, entendeu? Tudo reciclado. Você vê que a gente tem que ter a criatividade, né? Tem que fazer flores de garrafa, né? Pode ser de limpeza, aqui também parecido com uma rosa. Aqui é garrafa de refrigerante, de água, entendeu? Então a gente tem que ter a criatividade de reproduzir, de construir, de fazer, de agir. O meio ambiente sempre vai agradecer. Se vocês quiserem escrever uma mensagem de vocês mesmos próprios, pode escrever. Se vocês quiserem tirar um versículo da Bíblia, colar, pode. Ou de outra pessoa, enfim. Dá os seus comentários, se vocês acharam dessa obra de arte, entendeu? Dá a sua curtida, seu joia. Então, pessoal, o que eu quero falar para vocês? A gente ter a consciência de pegar o nosso próprio lixo, transformar num artesanato de reciclagem, a gente até pode ganhar até um dinheiro com isso, né? Se a gente reproduzir. Eu faço isso com amor, eu gosto, entendeu? Então, vamos reciclar, tá? A natureza agradece, entendeu? Todos os dias a gente tem que cuidar do nosso meio ambiente da natureza. 22 de abril, se vocês não sabem, é o dia do planeta Terra, do nosso planeta Terra. Vamos cuidar desse planeta nosso, entendeu? Beijos. Reciclagem já.